grande aventureira, sem querer foi apertar o botão da brincadeira e acabou de libertar os bonis, que parecem muito fofos, mas é só o bonizão. Os bonis e enlouquecem arrumando confusão, mas eles têm um guardião. É um cara divertido com a cabeça flutuante que pode ficar gigante, disse vamos lá. Temos bumbis para capturar. Wimbo, wimbo, queira viajar. Wimbo, wimbo, temos bumbis para comprar. Acho que o caminho é por ali. A Cidade Proibida, um dos principais pontos turísticos de Pequim, na China. Por isso está sempre muito cheia. Ui, eu acho que o narrador se enganou. Não tem ninguém aqui. É, não tem ninguém mesmo. Vai ver, todo mundo tá dentro da Cidade Proibida. Pode ser que tenha um boom lá dentro. Vamos, Boom! Você tá doida? A cidade é proibida! Haha, Boom! O lugar tem esse nome porque antigamente só a família do imperador e seus servos podiam entrar! Que horror! Como eles faziam pra pedir pizza se o entregador não pode entrar? Eu acho que não tinha pizza naquela época, não. Não tinha pizza? Não. Vai, vamos entrar logo e curtir o festival do Ano Novo Chinês! Eba! Olha, hoje começa o Ano do Coelho! Ou seja, o meu ano! Ah, quer dizer então que as minhas orelhas vão crescer que nem a orelha do coelho? Que todo mundo tem que ficar pulando assim? Vem, Wee! Faz coelhinho também! Quê? E eu não tenho cara de coelho fofo? Ai, jamais faria isso! Nunca! Fogos! Eu amo fogos! Vem, Wee! Vamos entrar! Falei que tava todo mundo aqui? Por que tá todo mundo de pijama? Não é pijama, Boom. Eles estão vestidos com roupas típicas pras festividades. Quer ver? Olha a fantasia desse cara! Que louca! Olha esse capacete! E essa espada! Forasteiros! Como ousa adentrar a Cidade Proibida? Nossa, eles atuam tão bem! Mas vamos entrar no jogo dele. Oh, seu guarda! Entramos na Cidade Proibida! É agora! Vou levá-los à Imperatriz imediatamente. É, vamos conhecer a Imperatriz! Majestade, encontramos esses dois invasores no palácio. Como ousam entrar na Cidade Proibida? Imperatriz, autografa minha camiseta, por favor. Você nem tá de camiseta, Boom. Você pode autografar minha barriga, então? Mágica! Olha o leque dela! É o Boom! Acho que as pessoas não estão atuando.